Olá, rapidinho, a parte chatinha antes, já deixa eu passar para o vídeo. Como disclaimer, para a galera prestar atenção, as opiniões que são exibidas aqui em todos os vídeos do canal refletem pura e simplesmente a minha opinião pessoal, tá? E a forma como eu invisto, não são de qualquer forma, modo em geral, indicação de compra ou venda de qualquer ativo do mercado financeiro, tá? E agora o vídeo. Olá, Cassiano Bittencourt, pelo Visão do Estrategista, hoje para comentar finalmente a terceira das três operações que a gente teve de fibra ótica, tá? De Internet Service Providers, então ISPs, tá? Pequenas operações ali que alocam, pequenas relativamente a Vivo, claro, TIM, esse tipo de coisa, mas que alocam ali, que colocam infraestrutura para fibra ótica justamente para a gente poder ter internet de banda larga. Então a gente passa aí para a última, a BrisaNet, tá? Que vai ter aquele comparativo prometido no final, como eu disse. É, a faixa indicativa, mais uma dessas que é bem específica, aí na tela, 13,92 a 17,26, tá? Captação bem forte de 1,35 bi, toda 100% primária, tá? A gente vai ver a destinação disso à medida que vai passando a análise. De qualquer forma, o período de reserva começa no dia 16 do 7, tá? Então ainda tem um tempo até a gente entrar, uns 3 dias aí, se não me engano, tá? Minha matemática de cabeça aqui está complicada, e o período de reserva finaliza no dia 26 do 7, então algum tempo aí para pensar. Dado que aqui os moldes são parecidos com Desktop, SigmaNet e Unifique, como falado, né, na análise anterior, dois pontos a levantar. O primeiro deles é que todos, em todos os casos, Desktop, Unifique e BrisaNet não têm interesse por uma questão estrutural do setor, tá? Eu vejo mesmo aí o setor, tá, na proximidade de disrupção, isso por alguns fatores. Um deles, reestruturação da Oi, que deve mudar consideravelmente o panorama do setor como um todo, tá? Não se sabe ainda como é que vai ser aquele desmembramento ali. O que a gente viu agora mais recente foi justamente a BTG, o banco BTG, assumindo o controle da Infracor. Então isso daí deve mudar consideravelmente o cenário. Mais do que isso, a parte dela de móvel, TV, sendo vendida para outras operações, deve alterar o cenário como um todo. Não era uma operação pequena, a operação da Oi. Tá, o surgimento do 5G é outra coisa que eu vejo com potencial de alterar consideravelmente o setor. Tá, nesse caso aqui, a operação, a BrisaNet, se diz, coloca o 5G como complementar à fibra, então demonstra inclusive interesse em participar do leilão, que eu acho bem interessante ali na região Nordeste. Porém, entretanto, todavia, eu ainda vejo que o desenrolar desse leilão, investimento, como vai ser feito pelas outras operadoras, ainda deixa a coisa muito sem clareza, tá? Então fica muito difícil aí de ter uma previsibilidade para onde vão as coisas aqui. Então, para mim, continua sendo uma questão, tá? Uma questão negativa, um problema. Tá, é a operação, e por último ali as operações como Starlink, tá, constelação de satélite para prover internet, nesse caso aí da Elon Musk, do Elon Musk, desculpa, como algo que está cada vez mais ganhando viabilidade, chegando no nível de proximidade de operação viável comercialmente, e a gente deve ver isso daí afetando de certa forma, de algum nível, em algum nível aí, esse setor como um todo. Não dá para saber se de fato é promissor ou não, mas é algo a mais ali que para mim deixa nublado esse caminho, tá? Isso me deixa desconfortável com o investimento pela falta de visibilidade. Dessa forma, você já sabe a minha opinião com relação a ICPO, eu não vou querer entrar. A gente passa para o segundo ponto, tá? Conforme combinado no vídeo da Unifique, a gente vê ali que eu trabalhei na base do comparativo cumulativo. Aqui a gente vai ter as três comparadas, justamente BrisaNet, Unifique e a Desktop SigmaNet, tá? E a gente vai emparelhar elas no final do vídeo aqui, justamente para dar uma ideia de precificação, usando múltiplo preço sobre lucro, preço sobre EBITDA, tá? Expondo o operacional, primeiramente, a gente via dados mais básicos aí na tela, de assinatura, as casas que tem ali o serviço como disponibilidade, por aí vai. Tá, o provedor, a operação é de provedor independente de serviço de internet, como falado, tá, praticamente 100% é operação de fibra ótica, focado no Nordeste, tá, 96 cidades com a Brisa, 251 cidades com a Agility. A Agility é a operação da Brisa aí, por franquia, tá, teve início em 2019, cresceu bem agressivamente. A gente tem, como é interessante aí na tela, para dar um pouco mais de cor, a evolução agressiva da Agility, justamente para a gente ver o quanto ela espalhou ali espalhou pela região, tá? O total de assinantes, 837 mil assinantes, tá? Em conjunto isso com a Agility, tá? Como a gente tinha visto no quadro anterior. A operação tem lançamentos aí de novos serviços, eles vêm ali como interessante. Eu acho que é interessante citar, mas não vejo propriamente com
capacidade de brigar com Spotify, Netflix, etc. Mas eles têm o Deezer Music, que é um streaming de música. Tá complicado separar o inglês e o português. Tá aí o Brisa Play, que é justamente um streaming de vídeo. Tá, a operação também tem um app próprio, como algumas das outras, mas tem muito mais para pedir serviço, contrato e por aí vai. Tá, a operação bem posicionada à frente aos competidores. À esquerda, a gente tem os lados de 2017, quando tange Brasil como um todo, e a evolução considerável quando a gente olha ali a categoria de todas as tecnologias. Eu sei que os gráficos estão bem podrinhos, mas é o que tinha disponível no prospecto preliminar. Então, assim, eu estou tentando descrever o melhor possível o que está aí na tela. Tá, a gente vê que ela atinge ali. Terceira, quando eu falo só de fibra ótica, quando eu falo Brasil como um todo, acho que vale ver a diferença de tamanho entre ela para os grandes, quando eu falo Brasil, tá? Porque eu acho que isso vai fazer diferença uma vez que a gente esteja falando em implementação de 5G, tá? Minha opinião. Se a gente pega só a região que ela atua, tá? Os cinco estados ali onde ela atua, se não me engano são cinco, tá? A empresa é líder, tá? Isso é um positivo, é um posicionamento bem positivo regionalmente. Então acho que isso daí é algo que vem para fortalecer essa operação em questão aqui, tá? Os números do Reclame Aqui também são positivos frente à competição na região na qual ela opera, tá? A gente viu, por exemplo, no caso da Unifique, comparando com ela em termos nacionais, mas ela não compete propriamente com a Unifique em questão de região, tá? O operacional financeiro é consideravelmente pior que as operações do comparativo, tá? Apesar do maior tamanho que a gente vê evidenciado pela receita operacional líquida, tá? Se não me engano, é quase ou mais que o dobro da receita operacional líquida da segunda maior aqui, que é a Unifique, das três que a gente está avaliando, tá? As margens EBITDA e líquida são consideravelmente mais baixas, tá? Se não me engano, a margem líquida ali é metade das outras, tá? Possível, a gente vai ver no comparativo, tá? Possivelmente uma estratégia comercial para ter maior penetração e maior crescimento, tá? Se eu tenho ali um preço mais competitivo, acabo conseguindo angariar mais cliente com maior velocidade, pode ser uma estratégia comercial, tá? Não cheguei a ver isso citado. É a questão da desconto, redução de preço no prospecto, tá? A alavancagem é um delta forte, isso daí pode estar prejudicando a margem líquida consideravelmente. Ali a gente tem 3 vezes dívida líquida sobre EBITDA quando eu falo do primeiro trimestre de 2021, tá? E quando eu falo do ano de 2020, só para dar uma noção de que não é pura e simplesmente o trimestre inicial, tá? Então não é sazonal nem nada, a gente estava em 2,8 vezes dívida líquida sobre EBITDA, tá? Passando para a operação, o IPO joga 23% aproximadamente a mercado, tá? Eu não vejo isso como problema, dado o montante financeiro forte, tá? A gente está falando ali de 1,3, 1,4 bi de reais, então não deve trazer aí nenhum problema com volume nem nada, tá? É praticamente um terço da operação jogada a mercado. A gente tem, tá, um capital quase que na totalidade usado para expansão de rede, quando eu falo de destinação. Tá, é casado ali com o EMU da operação, é casado com o modus operandi da operação, não é propriamente problemático. Tá? E a diluição é um delta forte, tá? Tendo em vista o caráter de infraestrutura da operação, isso acaba também se refletindo na questão da precificação. Tá? Quando a gente olha para esse o comparativo, tá? A gente vê que a precificação comparativa aos competidores se destaca, tá? Baseado ali na faixa indicativa, ou seja, no preço dentro da faixa indicativa, a gente tem uma operação consideravelmente mais cara, especialmente levando em consideração a geração de lucro por real pago no preço do ativo, tá? Então é consideravelmente mesmo mais cara do que as outras, tá? As margens são mais fracas e a alavancagem forte não é propriamente um plus, não é um algo positivo aí, tá? Então, finalizando assim, definitivamente essa não seria a minha opção entre as três operações, apesar daquela intenção dela de talvez ter algum envolvimento ali com um leilão de 5G, se é algo que de fato pode abrir um espaço considerável aí para ela, para não ser atrapalhada na operação como um todo e sim entrar no bonde ali do 5G junto e justamente poder continuar expandindo as operações com as tecnologias novas que seriam disruptivas para o setor como um todo, tá? Dúvida? Eu tô sempre no Instagram, arroba investigosim, só ir lá falar comigo, não trago a pessoa amada, mas estou sempre lá tirando dúvida. E vale lembrar que quem aprende a pensar boa, supera com mero detalhe. Um grande abraço a todo mundo e até a próxima análise.